Oi, gente, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu trago os meus top 3 cremes de pentear favoritos de 2018. Creme de pentear é um troço que eu fico apegada, principalmente porque o meu cabelo tem uma grande dificuldade de dar certo com creme de pentear, gente. Já falei mil vezes aqui pra vocês que meu cabelo não gosta de creme de pentear pesado. E a grande maioria dos cremes de pentear de cabelo ondulado, cacheado e crespo tem muitos óleos na composição. Então mamãe aqui sofre pra encontrar aquele creme de pentear que facilita na hora da finalização. Separei os meus três favoritos de 2018, mas antes eu queria te pedir pra você se inscrever aqui no canal e ativar as notificações aqui embaixo pra você receber sempre um aviso do YouTube quando eu postar um vídeo novo. YouTube já entrega naquele esquema meia boca. Quando você não ativa as notificações, você perde um monte de conteúdo que eu tô postando por aqui. Nesse mês de dezembro, a gente teve uma série de ondulados. A primeira semana nós tivemos 5 vídeos. Essa semana a gente também vai ter 7 vídeos. E na última semana eu tô preparando algo especial aí, caso a gente consiga alcançar os 60k aqui no YouTube. Em terceiro lugar no meu coração, vocês nem vão acreditar, gente. Por quê? Ele já apareceu aqui no ano passado como top 1 e esse ano ele tá aqui como top 3, que é o Easy Mix da Soul Power. Eu continuei usando muito esse creme de pentear, gente. Eu não poderia deixar de colocá-lo aqui. O Easy Mix é o creme multifuncional da Soul Power. Ele se dá muito bem com o meu cabelo. É, inclusive eu tenho o pote fechado aqui dele porque eu faço estoque mesmo. Ele é muito bom pro meu cabelo. Deixa o meu cabelo bem soltinho, definido, com volume. Ele não pesa, não deixa poroso, não deixa com frizz, dá brilho pro meu cabelo. Então ele reúne um compilado de coisas que eu amo na minha finalização. Ele só foi agora pro terceiro lugar porque eu acabei descobrindo outros cremes de pentear esse ano. O Easy Mix tem na composição a manteiga de karité, que é nutritiva, o D-pantenol, que é a provitamina B5, um álcool higroscópico hidratante, e tem vitamina E, que é antioxidante, e aminoácidos, que ajudam aí a preencher a fibra capilar, tá bom? Ele é um produto que divide um pouco opiniões, porque ele tem um pH um pouquinho alto, ele tem um pH de 5,5 a 6,5, e alguns cabelos muito porosos não costumam gostar muito dele. Mas se você gosta mais de creme de pentear mais hidratante, esse é o creme de pentear pra você. Creme de pentear leve, esse é o creme de pentear pra você. E no top 2 aqui desses favoritos, eu vou colocar o Super Light, o Leave-In Super Light da Canoa. Ele também é o leave-in bem levinho, ideal para quem tem um cabelo mais fino, um cabelo menos poroso, que não gosta muito de óleos. A Canoa tem também o creme glacê, que é oposto desse produto. Eu já falei sobre os dois aqui no canal. Tem vídeo dos dois aqui no canal e vocês vão conseguir entender um pouco melhor a diferença entre eles. Ele tem uma composição basicamente hidratante. De componente oleoso, ele só tem a manteiga de karité e o óleo de germen de trigo, se não me engano, e ele também tem alguns extratos como a aloe vera, tem a glicerina e ele tem o carbômer. O carbômer é um ativo que costuma estar presente em alguns géis e gelatinas. E por que que isso é bacana de estar no creme de pentear? Porque ajuda na definição do cabelo. Então ele é um produto leve que ajuda a definir bastante o meu fio, tá? Ele deixa um pouquinho durinho, mas assim, bem de leve. Então me leva a acreditar que esse componente tá aqui em bem pouca concentração, só pra ajudar mesmo. É, não acho que eu precise abrir mão do gel ou da gelatina. Eu sempre uso com gel e gelatina. Mas ele me dá um efeito muito bonito de definição e brilho no cabelo. O cabelo fica bem macio ao toque, tá? Mas ele também é um creme de pentear mais leve. Aliás, todos que eu vou falar aqui são bem levinhos por conta dessa minha preferência, né? Eu tinha que colocar nos favoritos só os produtos leves porque
Os pesados me dão um pouco mais de dificuldade na hora da minha finalização. Por fim, mas não menos importante, esses eu tenho certeza que vocês já sabiam que ia estar como top 1 aqui, que é o creme de pentear cachos volumosos da Anei. É outro creme de pentear bem levinho e o melhor, um creme de pentear no pool, assim como todos os outros, tá? Todos eles são no pool, nenhum deles tem silicone na composição. E ele custa entre R$ 3,99 e R$ 7,99. Ele é muito barato. É um creme, como eu disse, bem leve. Ele ajuda a definir o cabelo seca rápido, o cabelo fica macio, fica brilhante, fica volumoso. Ele dá uma controladinha no frizz. Eu gosto de usar com gel e com gelatina, mas sozinho ele também dá um resultado muito incrível pro meu cabelo. Então é aquela coisa, tipo, ele dá todos os efeitos que eu mais gosto sem pesar. Sem deixar o meu cabelo murcho ou muito agarrado, eu consigo um cabelo com movimento, sabe? Que é o que vocês sabem que eu gosto. Então todos eles têm um efeito um pouquinho parecido de resultado final, porque é o efeito que eu mais amo, assim, no meu cabelo, sabe? De composição, é uma composição muito simples. Acho que de diferente aqui, ele só tem aloe vera, né, que é a babosa, e a glicerina, que é só, o resto é praticamente álcools bons, né? Tem o centrimônio chloride e só. De ativo mesmo, glicerina e aloe vera, que são mais hidratantes. Então é um produto bem basicão, mas que dá um resultado incrível pro meu cabelo. Então ele teria que estar aqui no meu top 1, porque foi o produto que eu mais usei esse ano, gente. Piscava o olho, eu tava com cachos volumosos na mão. Eu sou muito apegada, gente. Eu tenho que testar produto, né? E às vezes eu tô testando e às vezes o produto não tá dando certo no meu cabelo. Aí eu fico, ah, eu queria tanto colocar aquele outro produto que já sei que dá certo no meu cabelo, mas eu tenho que testar. Então, vamos lá. E aí vai caminhando, mas a gente consegue testar tudo e a gente consegue descobrir produtos bons aí no meio do caminho, que foram o caso desses três aqui, que no meio dos testes rolou uma paixão e estão aqui nos meus top 3 cremes de pentear favoritos de 2018. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. O link das resenhas desses produtos eu vou deixar aqui no box de descrições pra vocês conferirem antes de comprar. Confere as resenhas pra ver se realmente é esse o tipo de produto que vocês estão procurando, pra não comprar produto sem necessidade, tá bom? Se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever aqui embaixo, curtir o vídeo pra mim e comentar aqui embaixo quais foram os seus cremes de pentear favoritos de 2018. Quem sabe 2019 aí eu não invisto nesses novos cremes, porque eu quero testar produtos novos pra trazer resenha aqui pro canal pra vocês. Não esquece também de compartilhar nas suas redes sociais, Facebook, grupos do Facebook, grupos que você participa de cabelo no WhatsApp, no Instagram. Joga o link lá, compartilha a informação, que eu tenho certeza que você pode ajudar mais pessoas a encontrarem produtos legais, tá bom? Um beijo e até amanhã. Tchau!